Olá, gente! No vídeo de hoje eu vim mostrar para vocês, né, umas comprinhas que eu fiz. Foram poucas, mas eu quero mostrar para vocês uma plantinha que eu resgatei, que estava jogada. E também quero mostrar para vocês a floração do meu rabo de gato. Novamente está com uma flor magnífica e eu não poderia deixar de mostrar para vocês a magnitude da beleza dessa planta, gente. Olha só! Que maravilhosa que está essa floração, gente. Bem de pertinho para vocês visualizarem bem. O celular hoje está cooperando comigo, ó, e com vocês também, para que vocês possam ver a beleza da floração desse rabo de gato. Eu não me canso de fotografar essa flor, gente. E olha só, tem mais botãozinho que vai abrir. Tenho mais um aqui bem petitico também, ó, que vai abrir, ó. E, gente, esse ano eu estou surpresa com essa plantinha aqui, porque ela tem dado flor, assim, em abundância, né? Sem contar que nasceu uma begônia que eu não tirei para não mexer nesse rabo de gato, né? Que eu fiquei com medo. E não vou tirar por conta que eu tô com medo de abortar as florzinhas, gente. Então, por enquanto, vai ficar aí no esquema te vira linda essa begônia aqui, tomando sol junto com o rabo de gato, porque eu não vou mexer. Olha só, gente, se não é linda a floração. Aí, eu plantei nesse vasinho que eu restaurei os meus Sedum Bronze. E esse aqui que eu esqueci o nome no momento, ó. Eu esqueci, ele tá verdinho, mas ele não fica desse tom, ele fica mais alaranjado. Então, eu coloquei essa colônia junto e misturada, que eu achei que ficou bem charmosa. E depois eu vou plantar naquele outro ali, ó, que eu ainda não plantei, não tive tempo. Aí, gente, ganhei, olha que gracinha, mudinhas de abacaxi ornamental. Lembrando que não é comestível, gente, não comam esse abacaxizinho aqui, porque o nome já diz tudo, é abacaxi ornamental, tá bom? Então, eu ganhei de uma cliente, trouxe pra mim, fiquei super feliz. Eu já tenho, mas eu posso distribuir pra quem não tem, né? Aí, eu vou andar dando algumas mudinhas pra algumas pessoas. Aí, eu fui na Sodimac e achei esse caixotinho aqui, ó, de suculentas, ó. Olha que graça. Por esse valorzinho aqui, gente, olha que bonitinho. R$8,59, R$8,60, né? Que graça, gente. Muito fofo. E achei essa jardineirinha de cacto por R$5,00 na promoção, ó. Tá meio judiado, mas eu acredito que vai sobreviver. E antes de mostrar a plantinha que eu resgatei, que estava abandonada, eu vou mostrar pra vocês que lindo que ficou esse arranjo de paraguaense com essa daqui, que é a flor de maio, gente. Ó, tem sedum também. Eu fiz essa mistureba aqui e eu achei o resultado super legal, gente. Olha que graça. Eu sou muito fã dessa Graptopetala paraguaense. Pode ter as famosas aí importadas, mas essa aqui, ó, todo mundo que eu conheço que coleciona planta tem que ter um exemplar desse. Magnífico, né, gente? Eu adoro. E aí, eu tenho aqui, ó, a minha orquídea, que tem cheirinho de coco, que eu coloquei nesse cachepô aqui, ó. Eu acho que ficou bonitinho. E esse aqui também, ó, que eu havia comprado, eu coloquei esse daqui, ó. Esse bonitinho aqui. Acalanque, né? Agora eu vou mostrar pra vocês a plantinha que eu resgatei, que estava abandonada na calçada. Aí eu perguntei, né, pra moça, por que que a plantinha tava ali? Ela disse que ia jogar fora, porque o vaso tinha quebrado e pra ela não tinha valor nenhum, né? Olha que linda, vai abrir uma florzinha aqui, ó, do meu colar de rubi. Então, pra ela não tinha valor, pra mim teve muito valor, porque depois eu peguei a plantinha e fiquei super feliz, por quê? Essa planta, gente, abriu essa florzinha. E eu descobri que é um ipê de jardim amarelo. Ou seja, ela jogou fora uma planta que dava flor, e uma flor magnífica. Eu até postei na comunidade e jogou fora por conta que o vaso estava deteriorado assim, ó.
Mas tinha vida aqui dentro dele. Mesmo o vaso estando feio, quebrado, ó. Tinha vida, né? Tem vida. Então, e aí, ó. Jogou fora porque o coqueiro tava queimado, judiado, ó. Jogou o bichinho fora. Mas eu vou conseguir recuperá-lo. E depois eu vou fotografar quando ele estiver bem lindão. E vou mostrar pra ela o que ela perdeu. Então, olha só que judiação. Depois eu vou dar um vaso novo pra ele. E vai ficar bem lindão aqui, ó, na minha coleção. Então, gente, o vídeo de hoje foi só pra me mostrar pra vocês essas coisinhas aqui, ó. São poucas, mas eu fiquei super feliz com esse achado aqui, ó. E eu quero dizer pra vocês deixarem um like, se inscreverem no meu canal, se ainda não é inscrito, ativar o sininho pra receber novas notificações. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e tchau, tchau. Ah, e se você achar uma plantinha jogada na rua, não custa nada você pegar e adotar, gente. Faça como eu. Tchau, tchau.